Fala pessoal, Daniel Mamura da Consultoria Digital. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre relacionamento com o cliente através das técnicas de inbound marketing. Se você assistiu às aulas anteriores, sabe que um dos grandes segredos do marketing é a gente trazer bastante visitantes para dentro do nosso site para que eles façam as ações que a gente pré-estabeleceu. Seja num site, numa loja virtual. Mas uma das estratégias para a gente trazer ainda mais pessoas para dentro do nosso site, além das estratégias pagas e orgânicas, é a estratégia de criar um relacionamento com os nossos clientes, que é o tal do inbound marketing, onde a gente vai pegar o contato desses nossos clientes, seja o e-mail, o telefone, o WhatsApp, para que a gente possa criar esse relacionamento com eles, ali um relacionamento saudável, mandar coisas interessantes para eles, entender melhor o que eles estão precisando, para que então a gente possa depois oferecer isso para eles e lá para frente a gente conseguir ter uma conversão, né? Que é essa conversão que a gente está falando em todas as aulas. E aí, como que a gente pode fazer isso? Primeiro, tem aquela estratégia de a gente criar materiais ricos. O que são esses materiais ricos? Um e-book, um vídeo como esse aqui, ou ainda uma newsletter exclusiva para quem assinar ali, né, deixar o seu e-mail. E aí, justamente esse deixar o seu e-mail que eu acabei de falar, que é a troca que a gente vai fazer aí na nossa estratégia. Através de um material rico que você vai produzir e disponibilizar, a pessoa vai deixar o e-mail aí para você poder entrar em contato com ela depois. E através do e-mail, qual que é a grande sacada, qual que é a grande estratégia? A gente pegar aquele funil que a gente também já viu em aulas anteriores, o funil de vendas, e fazer com que a pessoa vá se aprofundando, desde a fase de aprendizado e descoberta até que ela chegue no momento que é o momento da compra, né, da decisão de compra. E ela chegando ali, a gente vai ter então a nossa tão sonhada conversão que a gente veio ali trabalhando na nossa estratégia. Aí uma outra forma da gente trabalhar também inbound marketing é através de quem já pediu orçamento pra gente. Isso é uma estratégia que muita gente esquece. O pessoal fala, não, vamos criar material rico, disponibilizar o e-book, capturar mais um monte de leads e tudo mais. Só que se esquece que às vezes tem anos e anos de base de e-mail, WhatsApp salvo aí no CRM e ninguém está usando para nada. E é aí que a gente pode pegar, então, trabalhar todas essas pessoas que ainda não compraram da gente e ver se a gente pode fazer com que elas mudem de ideia agora, através de um relacionamento que onde a gente vai mandar vários e-mails com assuntos pertinentes a ela, claro, para que ela mude de ideia e possa vir a comprar agora da gente. Ou ainda, se é como um dos nossos clientes que trabalha com segurança de empresas, né, tem épocas específicas do ano onde os contratos são renovados. Você pode ficar marcando presença durante todo o ano, até que quando chegar essa época da renovação dos contratos, você já esteja lá presente, firme e forte no seu relacionamento e você possa ser a próxima empresa a ser contratada nesse período de renovação. Uma outra estratégia também que o pessoal às vezes esquece é da gente trabalhar quem compra atualmente da gente, porque a gente vai mandar esses e-mails, as pessoas vão entrar no nosso site e a gente pode fazer com que elas comprem novamente.